escalação do Rijkaard de hoje, que tá lindo esse cenário. Aí vem ele, Alan Pepe, olha, entrou, se benzeu e passou, desceu o balde dele ali, passou reto. Vamos ver quem vem depois, vem ele, Renan Pepe, será que vai xingar? Olha lá, falou, eu tô aqui. Agora vem Donati com a sua bandana do ciclete com banana. Que lindo, hein, Donati? Parabéns, hein? Agora vem ele aí. Olha, ele vem parecendo o Saci Pererê. Cauê, se benzeu, é. Se benze mesmo porque você tem um pé gelado, hein, Cauê? Batata, acha que tá no UFC? Olha como ele dança. Ele é totalmente louco, esse moleque, hein? Vamos pro jogo importantíssimo! Fazer a escalação, né? Fazer a escalação. Parceira viver quebrou tudo, rapaz. O que aconteceu? O que aconteceu? Acho que o cabo, Batata. Você soltou o cabo, você arrebentou a televisão. Que cabo, mano? O cabo. Calma, calma, o calma. O notebook tá funcionando, a TV não. Caralho, vários obstáculos hoje. Aí, ó, acendeu até um outro LED agora. Caralho, mano. Ixi, mas aí apagou o outro. Tá ali embaixo. Chegou uma informação aqui de uma hora. Batata, traz pra cá, deixa eu ver. No lugar do Luan, hein? Ah, o Luan que teria sentido a lombar. Mano, caralho, vai tomar no cu. Já começou, velho. Tem dois casados. Ele tem uma partida só nessa Libertadores. Onde tá o jogador? Ele chegou agora. Puta que pariu! É o melhor. Da noite, aqui no SBT, sem. Ah!
Chegando o Alan, chegando o Alan, o toque no meio! Meu Deus do céu, mano! Puta que pariu! É o melhor! Mas não pode, dele, velho. Mas não pode deixar, né? É no canto dele, mas os caras estão jogando lá. Capa, nós estamos insolados. Ele tá mesmo sozinho. Mas para, ele deu uma falta aqui de Nicolas pro River e ele não deu uma pra gente. Tá certo, cara. Eu sou Palmeiras, sincero. Parabéns, Conmebol, lixo. Bosta do caralho. Não tá difícil achar um ataque aí, mano. Olha, mano. Caralho, ele só foi. A gente tá ganhando várias bolas aí na frente. Não tá melhor do que eu imaginava essa porra. Tá melhor do que acertando nada. Como faz o cruzamento? Essa bola passou. O senhor é palmeirense. Palmeirense eu também sou. Bem aberto, recebe aqui, o Rony, segura o Rony, Patrick. Boa bola. Que bolão, meu Deus do céu, excelente velho. Excelente passe para o Gabriel Menino. Saiu o cruzamento, tem sobra de bola, não escapa, bateu para o gol! Caralho, o Armani fez uma cagada monstra, hein, mano? Louco, esse é o Rony. Vamos ver! Ah, mano!
Luiz Adriano Tavo, bandeirinha correta. Mano, que pecado, hein, mano? Nossa, que golaço que ele ia fazer. Ah, mano, nem não, mano. Começar a fazer cera, já começar a provocar esses arrombados, então já sai da cabeça. Vai fazer o outro pelo Dom Guto, Danilo, colocou na frente, olha o Rony, olha o Rony! Ele tá louco, hein? Rapaz, hoje ele tá louquinho, não deram o cardenal pra ele hoje, mano. Esqueceram o cardenal dele, velho. Cara, mas ó, mano, daí não vamos tomar nessa pegada aí, mano. Não tá mal não, mano. Vai chegando com a cara. Olha aqui, Marcos Rocha. Vai cobra do Gustavo. Esperando essa bola na área, bola fechada, olha a chegada. Mano, parece que tá tudo errado. Tava tudo errado, meu mano. Tava errado porque o Gustavo Gomes viu o Rocha, o Marcos Rocha não. Muito bem. Ai, caralho, cadê o cara da frente aí, cara? O Guiver com um pouquinho mais de verdade. Ah, mano, vai tomar no cu, mano. Ah, tudo é cartão. Ah, é, vai tomar no cu também, mano. Cartão não, né, mano? Ah, mano, tudo é cartão pra esse filho da puta desse juiz, mano. Vai ser outro puto bom, cara de Dela Cruz. É o Inácio, correu, bateu! Ai, meu Deus! Nossa senhora! Toca no saco! Toma na travessão, mano! Bola na trave, não altera o placar! Chegava nunca! Ah, era, chegava nunca! Muito forte, mano! Ele joga uma bola... Apita! Mais um jogo e meio, caralho! Everton, sinta o choro. Brincadeira não, vou dar um chutão pra frente, o Everton. Mano. Tentativa é com o Rony, ganhou, hein? Vai embora, vai embora, vai embora, vai embora, Rony! Vamos, Rony! Cadê? Chuta o gol! Bateu! Tá bom. Mas ele teve que se ajeitar todinho pra bater. Eu tô segundo tempo. Vai saindo bem. Ô, Luiz Adriano! Bate com eles de vez! Ô, Luiz Adriano! Acaba com eles, Luiz! Luiz Adriano! Gol! Vai tomar no cu, Galhardo. Vai tomar no seu cu, Galhardo. Não, mas a bola tá jogando. Jorginho. Caralho, o Scarpa tava sozinho, pai.
Olha o Verón, tem que atacar, né? Tem que atacar, o Palmeiras tem que ir pra cima agora. Aquela conversinha de pé do ouvido. Agora tem que ser. Agora é o Gomes, agora é o Gomes. Calma aí, vai fazer o gol, espera aí. Quer mais, hein? É guloso. Caralho, caralho. É guloso. E é o toque de gato. Breno é bom, mano. E agora? Toma, mata ele! Vamos, vamos!
Tira essa merda da frente, porra! Vamos! Aqui? Chuta o gol! Apareceu o Armani, hein? Caralho, velho! Quase o quarto! Primeira defesa final! Não, ele é... Boa bola! Boa bola! Já faz o toque pra receber na frente. Zé Rafael no cruzamento! Não, velho! Que isso? Foi o William, mano! Não foi não. Um atrapalhou o outro, mano! Olha aqui, olha só a neblina que tá. Altitude muito grande aqui no Allianz Parque, né? Isso é louco, cara. Não, mano, eu não sei o que eu falo, velho. Eu não sei o que eu falo. Não tem o que falar hoje, né? Hoje surpreendeu a todos, né? Não, até vitória... o torcedor, né? Você dá onde aqui em São Paulo? Do Itapemirim. Itapem. Mano, minha... o que eu tenho a dizer é que eu não tenho nada a dizer, mano. 3-0, podia ter sido mais. A gente nunca tá contente, tá ótimo, né? Não, tá ótimo, velho. Tá ótimo. Você é louco, quer mano. Quer mandar um abraço pra alguém? Quero pra todo mundo que segue a TV Alviverde. É isso aí. Tamo junto. E você, amigo? Ixi, eu tô morrendo, filho. Eu tô morrendo. Mano, acabou a voz, acabou tudo, mano. 3-0, tô maluco, cara. Tô suando, tô chorando, mano. E você, você? Qual alegria, velho? Ah, mano, tô muito feliz, né, mano? 3-0, resultado inesperado, mas é uma partida memorável do Palmeiras. Memorável, né, rapaziada? Um grande resultado. Mas o Palmeiras ganhou. Pé no chão, rapaziada. Pé no chão, 90 minutos. Bela partida. E você que ficou até tarde secando, faz o quê? Chora. Cala a boca, ganhou. Cala a boca, secador.